Eu não sei quantos de vocês lembram, mas em dezembro de 2009, uma estranha espiral luminoso apareceu nos céus de Finnmark, na Noruega, deixando milhares de pessoas atônitas. Agora, um fenômeno parecido voltou a acontecer nos céus do Pacífico Sul e pôde ser visto de diversas ilhas como Nova Caledônia, Samoa e Fiji. Hoje, nós vamos comparar os dois eventos e vamos ponderar o que pode ser isso. Meu nome é Eliezer e você é bem-vindo ao Baú do Coyote. Terça-feira, dia 8 de dezembro de 2009. Uma notícia inusitada começou a se espalhar rapidamente pelas redes sociais mais usadas da época e também na mídia tradicional. Uma luz misteriosa foi filmada nos céus da região norte da Noruega. Essa luz parece ter surgido de trás de uma montanha, começou a girar formando uma espiral que cobriu grande parte do céu. Em seguida, uma luz verde azulada se projetou no meio do círculo. O fenômeno durou cerca de 12 minutos antes de desaparecer completamente. O Instituto de Meteorologia da Noruega recebeu muitas ligações de moradores querendo entender o que era aquilo que eles estavam vendo. E os cientistas descartaram que fosse algo ligado à aurora boreal. O povo da Noruega sabe o que é uma aurora boreal e com certeza aquilo não era uma. Então cogitou-se que a anomalia poderia ser consequência dos testes de um foguete russo. O governo da Rússia, entretanto, diz que não tinha feito nenhum teste naquela terça-feira. Mas, dias depois, eles voltaram atrás e disseram que um míssil do tipo Bulava realmente tinha falhado nas camadas superiores da atmosfera, gerando a tal luz. O problema é que a Rússia disse que fez o teste no dia 9 e as pessoas viram uma espiral no dia 8. Então, no final das contas, o negócio ficou meio mal explicado mesmo. O incidente tem até uma página na Wikipédia com uma suposta explicação oficial, entre aspas, e um documentário na Discovery. Agora, algo parecido, só que bem menos divulgado, parece ter acontecido no Pacífico Sul. E de acordo com a Associação de Astronomia da Nova Caledônia, a culpa teria sido de um outro foguete, dessa vez um foguete chinês que foi lançado da base de Xishang na sexta-feira passada. Segundo um astrônomo americano chamado Jonathan McDowell, esse fenômeno foi causado pelo segundo estágio do Longa Marcha 2C e faz parte de um procedimento que evita que o foguete exploda em órbita devido à pressão residual nos tanques. É, de repente é isso. Mas que o efeito causado parece muito com a abertura de um portal interdimensional, isso é verdade, não é? Eu não creio que seja nada relacionado ao mundo espiritual, porque embora possamos sentir os efeitos do mundo espiritual, ele é invisível, pelo menos para a maioria das pessoas. E por falar nisso, eu não sei se vocês têm notado, mas parece que a incidência de fenômenos sobrenaturais de todos os tipos tem aumentado nos últimos dias. Coisas que até mesmo as pessoas mais céticas têm dificuldade de explicar. E na minha opinião, isso é sinal de que nós devemos orar mais, muito mais. Nós oramos e Deus dá a vitória, porque a batalha é dele. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o teu like para fortalecer o nosso canal. E se você está chegando aqui pela primeira vez, eu te convido a se inscrever e assim receber o nosso conteúdo toda semana. Um conteúdo informativo e edificante. Até a próxima. Se Deus quiser.